Fala aí, torcida palmeirense. Tudo bem? Eduardo aqui do canal Meu Verdão. Mais um vídeo aqui pro canal. A gente vai falar muito aqui sobre a negociação do Palmeiras com o atacante argentino, Lucas Alário. Parece que a negociação deu uma andada de novo. Então, se você tá chegando agora aí, se inscreva no canal. É muito importante você ser inscrito no canal. Só assim você vai acompanhar todas as notícias do Verdão. E deixe também o like. O like é muito importante. O like faz esse vídeo aí chegar a mais palmeirenses aí. Faz o YouTube recomendar o meu vídeo a mais palmeirenses, beleza? Então a gente não vai enrolar muito não, sem delongas. Vamos embora pro vídeo. Eu quero falar da negociação, né, que tá rolando aí entre Palmeiras, o Bayer Leverkusen e o atacante Lucas Alário. Informação dada agora no canal do meu amigo Fabinho, né, daqui a Palmeiras, dá os créditos para ele. Parece que a negociação voltou a andar de novo. O Palmeiras parece que agora ofereceu uma compensação financeira para o Bayer. A negociação tinha parado porque o Palmeiras queria o empréstimo gratuito, queria o empréstimo pagando somente o salário do jogador. E o Bayer não queria, o Bayer queria uma compensação financeira. Então, pelo que eu ouvi de informação, parece que o Palmeiras agora aceitou pagar 1 milhão de euros pelo empréstimo do jogador. Esse 1 milhão de euros seria pago agora, já no ato, já fechando o contrato, já paga esse 1 milhão de euros. E o Palmeiras também já deixaria fixado o valor para a compra no final do contrato, no final de 2022. Seria um valor mais de 7 milhões e meio de euro. Então, totalizando um valor de 8 milhões e meio de euros. Jogador bom, gol, vale dinheiro, né, irmão? Então, jogador bom, coisa boa, vale dinheiro, é grana. Então, se quiser um cara bom, um cara de nome, tem que investir. E o Palmeiras está fazendo certo. E sem contar também que o jogador vai chegar recebendo 2 milhões de reais por mês. Isso aí vai ser o salário dele aqui no Palmeiras. O salário dele vai ser mais ou menos igual ao do Dudu. Se eu não me engano, o do Dudu ainda é um pouquinho maior, acho que é 2 milhões e meio. O dele vai ser 2 milhões. Então, essa aí é a informação, que a negociação deu uma andada. Agora na Alemanha é quase 5 horas da tarde, né? Porque acho que dá 4 horas de diferença. Então, eu creio que ainda hoje ainda deve sair alguma definição sobre esse jogador, se vai vir ou se não vai vir. Esperamos que não seja mais uma novela, né? Que o negócio seja rápido, porque a gente sofre, né? A gente que é palmeirense aí, a gente sofre. Cada nome de jogador que é especulado aí é uma novela. Então a gente espera aí que até o final do dia isso aí seja resolvido e esse jogador venha pro Palmeiras aí para vestir a camisa 9. Sem contar que o Palmeiras tem prazo, né? O Palmeiras tem até o dia 23 para inscrever os jogadores para o Mundial, então tem que fechar esse negócio rápido. Então, essa é a informação que o Palmeiras topou pagar o valor pelo empréstimo, com passo fixado já no final do contrato. Um forte abraço a todos aí e boa tarde.